atrás, não, cadê as garras? Mas tem duas, tá vendo? Se quiser ir em uma na outra, sobe em uma, subo na outra. Agora. Boquinha! Tá molhado demais, velho. Aí que a virou quando... Oi! Desce ali, espera ali! Gordinho é bruto demais, velho. Aê, gordinho. Vai, Rané, vai, Rané. Muito barro, velho. Subi ali, Gustavo subiu lá. Aê, velho. É onde eu agarrei, velho. Patinou, patinou, menino. Perdeu a pressão. No embalo é pesado demais. Tem que aprender, tem que acostumar com o torque do acelerador, entendeu? É diferente. Você viu eu aprender? Subiu lindo demais, subiu lindo, velho. Você viu? Quando eu subi assim. É errado. Aqui. Vambora, subir esse serrão aí agora. Ó, é o seguinte. É lá que a biroca do Dudu. Vamos ver o trajeto. É, ali é só na esquerda, não tem erro não, é fácil. Então vai embora. É, vamos.